Antes do vídeo começar, deixe o seu joinha para fortalecer o nosso trabalho. E se for novo, inscreva-se no canal e ative o sino de notificação para o YouTube te avisar de vídeo novo. Obrigado a todos e vamos para a notícia. Ele não resistiu e faleceu vítima de falência múltipla dos órgãos. Acaba de chegar um comunicado que abala todos sobre o governador João Dória. Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Márcio Novaes. Nesse vídeo iremos trazer duas notícias. Então fiquem atentos e vamos para a primeira notícia, que não é nada boa. Acaba de chegar uma triste notícia. O compositor maranhense Chico da Ladeira, da Flor do Samba, faleceu em São Luís. O artista ficou conhecido pelo sucesso Haja Deus da década de 1970. Ele fazia parte da ala dos compositores da escola de samba Flor do Samba. Ele faleceu aos 72 anos de idade. Segundo informações passadas para a imprensa, a causa do falecimento do compositor foi por falência múltipla dos órgãos. Amigos e familiares lamentaram a perda do compositor Chico da Ladeira nas redes sociais. E você, chegou a conhecer o trabalho do compositor maranhense Chico da Ladeira? Deixe aqui nos comentários, a sua opinião é muito importante para nós. O canal Márcio Novaes e seus seguidores lamentam a morte do compositor maranhense Chico da Ladeira. Que Deus receba ele em seus braços e conforte todos os seus familiares e amigos. Agora vamos para a segunda e última notícia. Acaba de chegar notícia sobre o governador de São Paulo, João Dória. Será a vacina do Brasil, afirmou João Dória sobre a Coronavac após a Anvisa autorizar a importação. Em uma entrevista, o governador de São Paulo, João Dória, disse ainda que o imunizante será produzido pelo Instituto Butantan. Para quem não sabe, na tarde deste sábado, 24 de outubro, o governador João Dória comemorou a autorização da Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa, para importar o antídoto elaborado pela biofarmacêutica Sinovac Biotech. Em suas redes sociais, João Dória disse a seguinte frase: postura coerente e autônoma da Anvisa, que liberou a compra inicial de 6 milhões de doses da Coronavac aqui no Brasil. Para quem não se lembra, nesta semana teve uma polêmica. O Ministério da Saúde assinou um protocolo para a aquisição de 46 milhões de doses da Coronavac. E em menos de 24 horas depois, o acordo que veio após uma reunião entre Pazuello e governadores teve reviravolta e foi desautorizado pelo presidente do Brasil, Jair Bolsonaro. Nas redes sociais, Bolsonaro falou que o povo brasileiro não será cobaia de ninguém. E você, o que achou desta decisão da Anvisa em autorizar a importação e compra inicial de 6 milhões de doses da Coronavac? E o que você acha sobre Bolsonaro ser contra a vacina? Deixe aqui nos comentários. A sua opinião é muito importante para nós. Se você for novo aqui no canal, peço que se inscreva e deixe o seu joinha para fortalecer o nosso trabalho. E não se esqueça de compartilhar o vídeo. Mais informações do Brasil e do mundo a qualquer momento no canal. Obrigado a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo do canal Márcio Novaes.